Exatamente às 8 horas da noite, começa aqui no seu canal do Walmart, mais um Domingão da Opção, e dessa vez com um convidado especial. Sem mais delongas, eu não vou apresentá-lo, vou deixar que ele fale por si só. Comigo aqui está Rafael Lara. Tudo bem, Rafa? Tudo bom, JJ? Que honra estar aqui, hein? Domingão da Opção, tá aí. Honra? Você vai falar de honra é nossa trazer você aqui. Muitíssimo obrigado aí por ter aceito o nosso convite. Vamos falar de mercado, vamos falar de tudo mais. E antes, deixa eu só pedir aí, quem é Rafael Lara, para o pessoal que ainda, se possível, do meu grupo que não te conhece. Vamos lá. Vamos lá. Bom, novamente, prazer enorme estar aqui falando contigo, todo mundo que está assistindo a gente aí. Bom, eu sou apresentador da BMC News, né, canal de TV aí de mercado financeiro. A gente apresenta 4 programas na casa. Né, apresento o Top News, que é o fechamento do mercado, com a grande Débora Oliveira, o Gabriel Monteiro, enfim. Um beijo para eles, inclusive, que devem estar assistindo a gente. Aí tem o Geometria, também com o grande Guga Almeida, que a gente fala de análise técnica. Tem o Crypto News, comigo, eu que apresento. E tem o BMC Deal, que é um talk show que eu faço, batendo papo aí com alguns gestores de mercado financeiro, economistas, enfim, economia como um todo. A ideia do BMC Deal é ser aquele programa que o cara vai abrir um vinho no fim do dia, sabe? O cara já não aguenta mais falar de Oi BR3, aí ele vai pegar um vinho e vai assistir. E é isso, eu tô no mercado financeiro há um tempo, eu sou muito novo, né? Eu tenho 20 anos de idade, eu sou muito novo. Uau. Mas eu trabalho já desde o primeiro semestre da faculdade, já estava trabalhando com jornalismo econômico já, passei por alguns lugares, trabalhei, conheci algumas pessoas. Algumas pessoas, tem um cara chato para desgraça, de vez em quando aparece, daqui a pouco ele deve estar aí no chat, empazanando, um tal de professor Alexandre Cabral, você deve saber quem que é. Um fofo, grande Cabral, eu conheço o Cabral desde, eu trabalhei em alguns outros lugares antes, eu conheço o Cabral desde meu primeiro emprego, todo mundo já falava assim, cara, esse cara é um dos maiores professores do mercado financeiro, mas ele é um cara que você não vai conseguir parar de rir quando você encontrá-lo. E é verdade mesmo. Fato. É fato. E a gente bate um papo, né? Ele vem ali, o programa dele na BMC é antes do que eu apresento, né? O Top News, ele vem no The Trade, que é anterior. Então a gente sempre bate um papo ali na BMC, inclusive convidando a quem ainda não se inscreveu lá, não conheceu, vai lá, se inscreve, enfim, segue lá e tudo que dá para seguir, BMC News, lá que vocês vão adorar. E ele vai, bate um papo, né? A gente sempre se brinca bastante, então o Flamengo dele perdeu, o seu Santista, aí ele fala que Santista é só idoso, é um absurdo eu torcer pro Santos. Eu tô impressionado, você é uma exceção à regra mesmo. Geralmente, você gosta de jogar bocha? Porque geralmente os jogadores do Santos gostam de jogar bocha. Não, a gente tem essa vertente, inclusive, que impressionou muito o fato do Santos agora estar ganhando dinheiro com criptomoeda, né? O Santos fez aí um acordo publicitário aí, o patrocínio master com a Binance, né, que é a maior corretora de criptomoeda do mundo. E aí o Cabral até falou que isso não ia dar certo, porque velho não sabe mexer no computador e eu consegui comprar a criptomoeda. Então, aí. E deu super certo, imagina, o negócio deu dinheiro pra caramba. Quanto mais dinheiro, melhor pro Santos. Eu não tenho nenhum problema com isso, não. E é isso, assim. Cara, show de bola. Ó, eu sou corintiano e tá chegando aqui um palmeirense aqui, ó. Ah, é? Fala aí, Dani, tudo bem? Boa noite, galera. Tá tudo tranquilo aqui. Não sei se a internet vai ajudar, porque eu não tô em casa, tô fora. Vim de surpresa pro aniversário de 90 anos da vovó. Vovó, parabéns, te amo. Um beijo pra vovó. Qual o nome da vovó? Manda um beijo. Dona Yolanda.
Beijo para dona Yolanda, então, aí. Vamos dar um beijo para minha avó também. Beijo, dona Messias. Bora. E dona Rosa. Beijo aí, Anor. Beijo, vovó. Bora lá. Troféu First da noite. Nosso representante no Canadá, Márcio Mendes. O Thiago já tá aí também. O Flávio dando boa noite. O Jadson dando boa noite. A turma chegando. Já vai sentando o dedo no like aí, galera. E vai divulgando aí. Vamos conhecer um pouquinho do Rafa. E como o cara... Ele é um cara dos que eu vejo hoje. O Rafa é o cara mais eclético que eu conheço. O cara tá falando de dólar futuro. No minuto seguinte tá entrando em criptomoeda. Daqui a pouco ele fala de situação macroeconômica. Então eu vou fazer dessa abordagem toda e falar com ele aqui em geral. Só que, ó, novamente será interrompido, porque existe um código de cavalheirismo aqui, Rafa, que a gente tem que falar as damas primeiro. E a Késia acabou de chegar aqui, ó. Então deixa eu dar boa noite aqui pra Késia. Tudo bem, Késia? Olá, boa noite a todo mundo. Bom domingo, bom final de semana. Tudo bem por aí? Tudo ótimo, e por aí? Bem também, graças a Deus. Só de férias. Quero saber do seguinte, Rafa. Opa, aí é importante, ó. O mercado tá nessa, vai, não vai. Os futuros agora estão em alta. Nada indica que durante a madrugada possa haver uma reversão. Como houve dos 5 dias que ele rodou, nos 4 últimos dias. Nesse momento, o Dow Jones futuro está em 0,41 positivo. O S&P 0,3, as techs 0,15. O Russell, que é o mais volátil aí no momento, as small caps que estão mais sentindo, está 1,20 positivo. O VIX dando a sua queda de 0,23. As demais bolsas globais estão em baixa neste exato momento. Estou falando contigo. Singapura caindo 0,5%, China caindo 2%, Hong Kong também 1,5%, a Europa caindo 0,27%, 0,78%. Qual é a tua visão agora do mercado, Rafa? Mercado global como um todo. Depois a gente vai falar. A gente aqui chama o EWZ. Primeiro, a gente nem chama Brasil de B3 ou de Bova. A gente chama de EWZ. E agora nem mais EWZ o pessoal chama. É de Biqueira. Então, tem um nome certo aqui. Mas antes da gente falar da Biqueira, eu quero saber de ti aí qual é a tua visão com respeito do mercado como um todo. O que está deixando essa... O Micron, você acha que é o grande fato do momento ou não é nada? É o tapering? Por que o mercado está volátil desse jeito? O que você espera para o mercado até pelo menos o final desse mês, o final do próximo mês? As palavras aí são contigo. Show de bola. Não, que exercício interessante, porque geralmente eu que faço as perguntas no programa, porque eu não sei para onde a gente vai. Eu não sei, não tem como a gente saber para onde vai, porque o negócio está lascado. Mas assim, bom, a gente está voltando... acho que o pior momento da história do planeta, né, que foi a pandemia, né, todo mundo tem que ficar em casa, do meio do nada, né, a gente naquela apreensão toda, e o que o mercado menos gosta é instabilidade, né, o que o mercado menos gosta é insegurança, é não saber o dia de amanhã, né, tanto é que a gente até brinca lá no Top News que um dia ruim do mercado no fechamento é quando ele não tem nenhuma cara, quando tá neutro, porque quando ele tá na queda forte ou na alta forte, a gente sabe pelo menos o dia de amanhã. Então, é isso que acontece. Então, se a gente faz uma análise hoje, até mesmo em relação ao tapering que você bem falou, a gente ficou aguardando o tapering durante um bom tempo. Né? Teve ali setembro, a gente falou, não, beleza, vai rolar em novembro, então. Aí novembro veio, aí veio uma Omicron que já fala, peraí, não sei se devo ou não. Até brinco lá no programa que o tapering, né, a retirada do tapering é o quê? Né? O tapering é o empurrão da criança na bicicleta. Né? A criança tá ali no... Tirou a rodinha. Tá sem rodinha. Né? Vamos ver se vai dar pra gente tirar a mão e deixar ela andar e talvez frear um pouco lá na frente, ou se ela vai cair inteira. No Brasil, a gente já caiu inteira já. A gente não tem nem mais metiolate mais pra jogar na criança e pra nossa economia, né? Já foi embora. Mas tanto que o Banco Central até não, né, não liga mais nem a Selic vai muda, ele já fala assim, não, a inflação é só no que vem. Só ano que vem a gente vê essa tal de inflação aí, isso era agora há pouco, 2 meses atrás. Então, assim, agora a gente vai ter cupom nessa, né, semana. Então, olha lá o Gabriel Teles, um beijo aí, apareceu aí. Então, eu acho isso, assim, o JJ, eu acho que é um momento de apreensão, é um momento que o mercado, ele tá meio que sem uma cara, né? A gente achava que as coisas iriam começar a melhorar para esse meio, para o fim de ano, por conta da vacinação, por conta, né, da retomada dos eventos lá nos Estados Unidos, quer dizer, aí nos Estados Unidos, né, que eu sei que
que você mora aí, não é isso, DJ? Isso. Mas aí nos Estados Unidos eu sei que as coisas já tinham melhorado um pouco. Aqui no Brasil demorou, né, para isso acontecer, né? Só agora, por exemplo, que estão pensando em tirar a máscara em lugares abertos. A gente está falando de dezembro de 2021. Então, a gente tem uma apreensão muito grande em relação ao mercado como um todo. Sem contar aqui no Brasil, né? A gente pega um exemplo muito simples, o setor de varejo aqui no Brasil. A gente falava em março, abril, que para o fim do ano ia ser bom. Por quê? Porque ia ter Black Friday, ia ter Natal, ia ter Ano Novo. Veja a Magalu. Bom que tá para se fazer um gráfico de árvore de Natal da Magalu. Exato. A Magalu caiu 60% no ano. Quem é que iria falar que a Magalu ia cair 60% no ano? Mas por quê? Porque é a apreensão, né? É a gente não saber o dia de amanhã. Porque o mercado brasileiro, inclusive, ele tem muito trigger, né? Ele precisa do gatilho. Toda vez que tinha um gatilho para o setor de varejo, eu risco Brasília falando: não, peraí. Pega dos precatórios, agora não vai, não. Semana que vem só. E tamo nessa de semana que vem o negócio não vai. Uhum. Então, é isso, assim. Eu acho que é um momento de muita apreensão. E meio que o mercado não tem uma cara, na minha opinião. Eu acho que o mercado, a gente está tendo que ver de dia após dia. E aqui, vocês aí nos Estados Unidos, pelo menos, vocês estão melhores do que a gente. Porque a gente tem ano que vem, a gente tem ano eleitoral. E a gente sabe que no Brasil, o ano eleitoral, ele é muito conturbado, ele é muito instável. Então, não tem nem muito o que pensar, assim. Eu até brinco quando eu vou perguntar qual que é a bússola que a pessoa tem que ter, né? No navio aí, que a gente vai passar no meio de um furacão, acabamos de sair de um. Parece que nem começou 2021, já está acabando. E vai ter ano que vem outro, né? Que a gente não sabe, né? Enfim, a eleição aí se construindo de uma maneira extremamente polarizada. E isso a gente sabe que o mercado odeia, né? Enfim. Perfeito. Não sei se alguém já te falou isso, mas eu tenho que tirar esse desencargo de consciência. Não será de maneira pejorativa alguma. Mas você me lembra muito o jeito que você fala, o Rogério Flauzino. Então, uma mistura de Rogério Flauzino com Caio Coppola, sai o Rafa Lira, sabe? Bom, Rogério Flauzino, inclusive, que a família dele é de Alfenas, Minas Gerais. Sim. A mãe dele é professora de história e deu aula para os meus pais, inclusive, para minha mãe, inclusive. Uau! É de Alfenas, então um beijo para Alfenas aí, todo mundo de Minas Gerais, eu amo Minas Gerais. Coisa boa demais lá. Mas obrigado. O Rogério Flauzino é um grande ser humano, inclusive, já fui em show dele. Adoro o JQuest. Você gosta do JQuest, ou JJ? Gosto demais. O PJ, o baixista, para mim, é um dos melhores do Brasil. Só em técnica é até melhor, mas eu só tenho minha admiração lá atrás já de seguir os Paralamas desde a década de 80. Então, o Bi Ribeiro, eu gosto dos caras do Paralamas mesmo como pessoa, como seres humanos, não só como músicos, assim. Então, mas a técnica do baixista do JQuest é fenomenal. Mas ficou aí uma mistura de Caio Coppola e Rogério Flauzino, mas nada pejorativo, tá? O que há de bom nos dois. Vamos lá. Deixa eu te perguntar agora, então. Mercado totalmente indefinido. Eu se fosse para apostar em alguma direção, apostava mais na biqueira até do que no mercado americano, porque está uma divergência tremenda e a gente sabe que isso é característico de fim de ciclo. Você vê dias que o Russell sobe, o S&P cai. Quando o S&P sobe, são poucas empresas que estão acima da média, que estão carregando o índice. Então isso é bem característico de fim de ciclo. Falando agora de fim de ciclo e criando esse link, lá atrás, em 2000, foi na subprime, né, 2009, houve o boom da criptomoeda, mas acabou não segurando no Covid. Qual o cenário que você vê hoje? Até mesmo que lá atrás a gente falava muito de Bitcoin, vale, estava começando o Ethereum. Hoje aí, muitos anos depois, nós já temos... Eu gosto um pouquinho de criptomoeda. Eu sei, nós já temos outras, e eu vou falar para você qual que eu gosto, não é indicação, não está nem aqui. Está aqui sim. Você está vestido. Da cripto. Eles investiram uma grana danada, hein, no estádio lá no ginásio do Lakers. Uhum. Virou cripto Arena agora. Uau! Tem que ir lá de novo agora. Só para ver isso. Você é obrigada. E daí, como você vê que possivelmente no cenário de recessão, o alfa de todas as carteiras tem de ser um. Então você sabe que sofre, assim como você viu que no Covid sofreu.
Mas você acha que vai ser diferente? Qual o futuro que você vê aí para as criptos? Queria que você falasse um pouquinho, se você conhece essa minha menininha aqui, o que você acha dela e quais outras aí. Lembrando, ó, a gente sempre passa esse banner aqui, ainda mais porque você é de um canal que vai apresentar notícias. Então, hoje, além do apresentador, eu estou falando com o investidor Rafael Lira, mas em nenhum momento a gente dá recomendação de compra ou venda. É que aqui todo mundo é skin the game. Eu tenho coisa em carteira e tem coisa que eu não tenho em carteira. E você pode ficar aí à vontade para dizer o que você tem em carteira. Bromer, cara americano, que isso não pega nada. E as suas expectativas aí, sem ser recomendação de compra ou venda alguma. Mas vamos lá, qual a sua visão agora para as criptos e o que você acha dessa belezura? Show de bola. Não, perfeito. Inclusive, exatamente isso. Não é recomendação de compra ou venda. Eu não sou nenhum analista, economista, pelo amor de Deus. Né? Não, eu falo isso. Não confie em mim para administrar seu dinheiro. Confie em mim para te dar notícias sobre dinheiro. Mas, bom, em relação ao mundo das criptomoedas, eu acho que a gente tem uma questão muito séria, que é a gente saber trabalhar com volatilidade. O mercado cripto é um mercado que tem uma volatilidade muito acima do normal. Muito acima. A gente está vendo aí algumas criptos, inclusive, caindo agora, nos últimos 3 dias, 20%. Né? O negócio está derretendo. Por quê? Não vale nada? Não é que não vale nada. Inclusive, vale. Tem muito dinheiro na parada para não valer nada. Não é isso. Mas é que ele tem um sistema de funcionamento muito diferente. É um mercado muito novo. É um mercado que vai precisar de alguns triggers. Ele não tem triggers ainda pré-aceitos, tirando o Bitcoin, o Ethereum, que tem atualizações recorrentes. É um mercado que, por exemplo, as altcoins, elas sofrem muito mais em relação do que, enfim, um Bitcoin, um Ethereum. Então, hoje, né, a gente vê, por exemplo, nos Estados Unidos, né, teve essa mudança aí, né, teve o primeiro ETF de cripto sendo criado aí, uma entrada de dinheiro institucional violenta, né, muita gente de olho, né, se não me engano foi o JP Morgan, inclusive, que mudou a filosofia deles de investimento, né, que antes falavam, não, somos contra Bitcoin de qualquer jeito, uhum. E depois o negócio foi mudando um pouquinho, falaram, não, peraí, não é tão assim. Não é assim. Não é bem por aí, né? E eu acho que, cara, o momento da criptomoeda, ele também é meio indefinido, se a gente for ver. Ele também tem alguns pontos que ele precisa se acertar. Por exemplo, não dá para toda hora a cripto ficar na mão de um congresso norte-americano. Que vai lá, ah, não, peraí, a gente vai aceitar agora a ETF, mas não, mas a gente vai tributar mineradores, ah, não, a gente não vai mais tributar. E o negócio fica toda hora muito volátil. Mas se a gente for fazer uma comparação aí bem, mais ou menos razoável, não é isso meio que acontece no Ibovespa já? Não vem do nada vir lá um congresso que fala assim, ó, a partir de agora vamos tributar dividendo. E aí, nossa, despenca tudo, a gente viu a operação da B3. É monopólio o B3. B3 derreteu no ano, porque teve uns triggers de rumor de uma nova bolsa, né? Também teve ações de bancos que depois vieram a se recuperar. Então, o risco ele existe. É um mercado novo, obviamente, é um mercado que tem estudos, inclusive, que mostram que 98% das criptomoedas, 99% das criptomoedas não vão fazer sentido, né? Não vão ter essa lógica, porque tem muito projeto, tem acho que 10.810 criptoativos, salvo engano, última vez que eu vi. Então, imagina, você tem muita opção, né? E, obviamente, poucas vão fazer força aí. Você me perguntou de quais criptos eu gosto. Eu gosto de falar de classes de criptos, né? Por exemplo, é uma coisa que a gente tem falado muito no Crypto News ultimamente, as DeFi, né? Finanças descentralizadas, tem um mercado enorme aí. Não é à toa que tem casa de análise fazendo propaganda aí, né? Querendo vender um monte de relatório em relação a isso, porque é um mercado que meio que está perto, né, de aquecer, tem alguns triggers aí, né, próximos de ocorrerem. Você tem sistemas também de blockchain muito fortes, como Ethereum, aí você tem as Ethereum Killers, né, que é Solana, por exemplo, que tem ganho muito, né, ganhado muita força aí nos últimos tempos. Você tem as Game Coins, por exemplo, né, X-Infinity sempre subindo muito, os hubs de investimento em Game Coin, como o YGG. Vou te falar bem, o JJ, eu não invisto no tanto de criptomoeda que eu gosto do projeto, assim. Até porque quem sou eu, né, na fila do pão? Mas eu sou a pessoa que eu sou mais interessado na curiosidade daquele projeto do que no fato realmente de investimento. Isso que é uma coisa que eu falo, inclusive, no próprio Crypto News. A pessoa pode odiar Bitcoin,
mas vem no programa e faz a pergunta. Pode fazer a pergunta à vontade, manda qualquer pergunta. Esses dias me perguntaram o número da Mega Sena para o entrevistado. E eu perguntei para o cara, eu falei, ó, não tem problema você não saber, tá tudo bem, para a gente construir junto, né? Para a gente ir junto nessa. Então, eu acho isso, acho que o mercado de criptomoedas... Alana, eu sou formado em estatística, mas se você quiser uma razão estatística para jogar os números da Mega Sena, por incrível que parível, em Brasília, se cai um raio, ele cai 50 vezes em Brasília. Então, para a Mega Sena, para você quiser saber os números de ganhadores, e principalmente quando eles saem sozinhos, tem alguma coisa em Brasília que o prêmio, na maioria das vezes, sairá. Mais de 50% a probabilidade é de um prêmio sair em Brasília. Então... Maluco, hein? Maluco. Bora viajar para lá, apostar na Mega Sena da virada. Ah, vamos para Brasília, então. Não, alguém viaja e compra para a gente. Mas eu acho que é isso, DJ. Eu acho que o mais importante hoje, não só na criptomoeda, acho que em qualquer coisa, as pessoas adquirirem conhecimento do que elas estão investindo, do que elas estão falando, do que elas estão pensando, não ficar na mão de só propaganda, sabe? Leia livros, inclusive, de opiniões completamente diferentes, sabe? Perfeito. Pô, leia todo mundo, cara. Todo mundo você tem que ler para você. Eu, antes, para entrar em cripto, lia bastante Taleb. Hoje, para tentar sair das criptos, eu tô lendo Taleb. É importante. O Taleb é um cara que já não gosta muito de cripto. Né? Inclusive, muitas vezes falam, né, no programa, nossa, mas o Warren Buffett não gosta de criptomoeda. De fato, o Warren Buffett não gosta de criptomoeda. Inclusive, um beijo para o Warren Buffett, adoro ele de paixão. Um cara, pô, sensacional, o maior investidor da história. Só que Buffett, queremos você aqui. Queremos você aqui na BMC, enfim, vamos porque vamos. Mas agora, o Warren Buffett não é a maior referência de tecnologia, a revolução tecnológica do planeta. Ele começou a ter um smartphone em 2016, se não me engano, 2017. Então, assim, foi ter um smartphone, assim, pequenininho, não foi nem aquele um iPhone, né, da vida. Então, a gente tem que saber onde consultar para tal coisa. Se você tem uma dor de dente, você pode conhecer o melhor mecânico da cidade. O cara é sensacional como mecânico. Só que você vai no dentista, né? Então, essa é a lógica. Então, por exemplo, a neta do Warren Buffett tem NFT. Ela fez muito dinheiro com NFT. Por quê? Porque ela é mais jovem, ela tem uma cabeça diferente para a tecnologia. E eu acho que tem essa questão da cabeça mesmo para isso. Obviamente, eu nunca falo para as pessoas investirem todo o dinheiro delas em criptomoedas, porque isso vai ter um risco retorno, a pessoa vai ter calvície danada, vai, entendeu? Vai ter um estresse absurdo, vai infartar, porque ela vai acordar um dia para ter perdido 30% do patrimônio, que só vai recuperar daqui a pouco, ou talvez não recupere se ela tiver colocado num projeto ruim. Mas eu acho que a questão da diversificação na carteira de investimentos, ela tem que passar principalmente na diversificação no conhecimento. Aproveitando a diversificação, eu ia perguntar como é que ele faz com a carteira dele, mais ou menos, em classes de ativos. Exatamente essa pergunta que eu ia falar. Você falou em classe de cripto. Agora vamos supor que você tem uma carteira só cripto. Nessa carteira, dentro dessas classes, como que você está assim para criptos daquilo que a gente chama de primeira camada, aquele dos protocolos de segunda camada, NFTs, a gente nem mencionou aqui as NFTs, as questões de game coins, stable coins, como que hoje você dividiria numa carteira hipotética a tua exposição? Aonde você acredita em determinado... você não falou que defende muito mais o grupo do que a cripto isoladamente, mas se fosse para jogar nesses grupos, aonde você vê um maior potencial? Eu acho que a gente tem que se basear nos grandes, no caso. Tem fundos de criptomoedas justamente para isso, que pensam de uma maneira muito parecida, né? Então você tem, por exemplo, eu colocaria, vamos supor, quatro caixas, vai. Vou colocar quatro caixas aí de maneira mais ou menos igual. Então 25% aí em Bitcoin, mesmo na lógica do Bitcoin, porque o Bitcoin ele é mais estável, você tem um índice de dominância do Bitcoin enorme ainda no mundo das criptomoedas, né? Acho que é 75%, se não me engano, a última vez que eu fui ver, estava 80%, 75%. Então é impossível você não ter alguma coisinha de Bitcoin, até mesmo para você ter uma bússola ali na tua carteira, para caso, né, ela vai ter essa regulação. Eu também colocaria 25% em relação à questão das blockchains, igual eu te falei, né? Ethereum, Solana, são criptos que elas estão ganhando muita força e que valem a pena o investidor ter um olhar para aquele setor.
Game coins, eu acho que é um mercado. Se você quer, assim, meu, enfiar no risco mesmo, risco, brabo mesmo, sabe? Aí vai para game coin. Porque game coin pode ser que um negócio estoure, o hype exploda e você tem uma neva que se inferir na tua carteira. Já que você está colocando, de fato, né, uma carteira de criptomoeda para se expor a risco, vai ser a parte com mais risco, de fato, da sua carteira, que é onde você vai ter essa parte. E também eu colocaria 25% em DeFi. Eu acho que um mundo do jeito que ele está andando, ele vai ter que ter DeFi. Né? A gente tem, por exemplo, uma pergunta muito simples que me fazem. Pô, a China proibiu pela 19ª vez o Bitcoin. Sei lá, 11ª vez, acho que foi agora. Bitcoin agora lascou de vez. Não lascou de vez. Ela está nessa desde 2013, se você for ver. Ela proíbe, mas não consegue proibir. Por quê? Porque o negócio vale mais de US$1 trilhão. Como é que você vai segurar um negócio desse? Não tem como, sabe? Ai, mas não existe Bitcoin. Existe o papel da Oi? De fato, assim, hoje? Você não vai ter o papel da Oi. Você vai comprar uma corretora, você vai abrir seu home broker, vai comprar. Sim, você vai comprar criptomoeda. Certo? Então, eu acho que a lógica é justamente de usabilidade. Eu acho que isso varia também muito de investidor para investidor. Né? Eu acho que a gente tem que ter na cabeça um projeto do que aquilo ali vai render, na sua opinião. Né? Um conhecimento atribuído. Por exemplo, se investir em Dogecoin, Shiba Inu, Coin, obviamente não. Passaria longe disso, inclusive. Longe. Por quê? Porque é meme coin. É meme coin. Sabe? Mas dá para fazer especulação. Dá para fazer especulação, mano. Assim como dá para você ganhar dinheiro na loteria. Dá para você ganhar dinheiro no jogo do bicho. Você não vai jogar no jogo do bicho. Então, pensando na lógica de uma análise o mais próximo possível, fundamentalista de projetos, eu acredito que essa seria a lógica que eu adotaria. Eu não pegaria nenhuma stablecoin, obviamente, porque o negócio não vai andar. Né? E se você está pensando no investimento para o negócio andar, né, não faz nenhum sentido você comprar, sei lá, Tether. Tether vai variar 0,99 e 1 todo dia. 1.01, 1.099, então não vai andar, né? E é isso. Eu faria dessa maneira. 25% que nem moeda. Eu não teria Tether nem, por exemplo, putz, acho que o Bitcoin vai cair, vou montar ali um colchãozinho de USDT ou BUSD, para aproveitar. É que nessa lógica faz mais sentido, então, você entrar no ETF de cripto, né? Pegar um ETF, porque você vai ter a gestão lá do portfólio, o cara vai montar lá para você, e caso ele sinta que Bitcoin não vai render mais, ele vai jogar você para um caminho um pouco mais leve, mais tranquilo. E aí eu pensei, no caso, na lógica de investimento, assim, pensando num projeto de lucratividade. Você vai pegar do 100% do seu dinheiro para criptomoeda, 25% vai estar em Tether, né? É mais fácil você colocar uma outra reserva que você manje mais, inclusive, né? Enfim, de, sei lá, renda fixa. Tem um dado muito interessante que eu peguei aqui para a gente acabar com todo e qualquer tipo de preconceito. Deixa eu ver se eu consigo. Que eu vi isso falando de jogo do bicho, né? Mas a gente conseguiu um dado que jogar no jogo do bicho atualmente dá um retorno muito maior do que a biqueira, entendeu? Então, o pessoal comprando ações e Bovespa, ainda ganhou da agiotagem, tá? Então, fica a questão. Que a gente, bom não ter um determinado preconceito, porque hoje tem muita gente ganhando muito mais em jogo do bicho do que na biqueira. É verdade. Um beijo a todo mundo aí. Inclusive, não quero ofendê-los, foi só um exemplo qualquer. Pelo amor de Deus. Aí, é igual loteria, igual, enfim. Né? Não é mesmo, GG? Você joga no jogo do bicho, GG? Não jogo nada, não. Não. Não é pra mim. Mais nada contra quem joga. Justíssimo. Bom, a gente tem um quadro aqui no programa chamado Vou Não Vou. E como eu sei que um dos seus quatro programas que você apresenta lá, você entra diretamente também falando de análise técnica, o Vou Não Vou nada mais é do que o pessoal dando aqui, falando de determinados ativos no mercado brasileiro, no mercado americano, no mercado de cripto, e a gente fala se entraria ou não entraria, e os motivos, tá? Lembrando que a gente sempre põe aí também se é recomendação ou não de compra. Então, para você que está assistindo aqui pela primeira vez, e não conhece, já coloca aí os seus ativos. Para os caras que já estão nos acompanhando,
aqui há mais tempo, sabe do que eu estou falando, comecem a colocar os seus ativos aqui para o Vou Não Vou, enquanto a gente vai seguindo com essa conversa gostosa aqui. Beleza? Dani. Naquela linha, na linha dos ativos, ou de portfólio, como é que você trabalha, Rafa? Quanto do teu portfólio você deixa, por exemplo, para cripto? Você monta uma carteira mais de dividendos? Ah, não, eu gosto de uma carteira de growth. 70%, 50%, você tem alguma regrinha que você fala? Antes do mercado estar nessa coisa de pandemia mesmo, que a gente viu, que está muito instável mesmo, assim, que a gente não tem uma cara definida, eu gostava muito de dividendo, né, ali, pô, coloca banco, empresa de energia elétrica, porque todo mundo sempre precisa de dinheiro e de energia. Essa era a lógica para todo mundo que tá entrando no mercado. Eu sou uma pessoa que faço muito trade, não tenho muito tempo para fazer trade por conta da minha rotina mesmo. Então, eu sempre montei essa lógica meio no longo prazo mesmo. Eu sempre fui uma pessoa mais longo prazista, assim, de um buy and hold mesmo. Então, eu sou uma pessoa que hoje eu monto cerca de 70% do meu portfólio em fundos de investimento mesmo, de gestores que eu acredite, enfim, que eu já tenha entrevistado, que eu saiba a lógica, né, que eu conheça a estratégia, que se adeque aos meus, a minha lógica de investir. E cerca de 30% em cripto, que aí é onde eu realmente vou lá, escolho os ativos de fato, ou séries de classe de ativos que façam mais sentido para minha carteira. Então, eu monto mais ou menos nessa lógica, o Daniel, geralmente. Ok. É isso. Opções, mexe, não conhece? Não, conheço, mas não mexo. Eu não mexo por uma questão de... Como é que eu posso explicar? Eu gosto de dormir tranquilo, muito tranquilo mesmo. Muito tranquilo. Apesar da ironia, o cara que apresenta o programa de criptomoeda falar disso. Mas assim, eu respeito muito quem mexe com opções. Eu acho que é uma parada que eu, inclusive, para mexer, teria que entender muito mais do que hoje. Tem curso aí, JJ? Tá. Então, tem. Vai fazer o seguinte, ó, deixa eu te falar mais uma coisa. Em breve tem um curso novo. Ah, é? De opções. Falar mais uma coisinha para ti aqui, ó. E, inclusive, mostrar como é que faz. Daí, já aproveita aí também. Eu, história pessoal, tá? Eu, hoje, opero bem mais seguro com opções do que operava só com papel. Porque opções, você põe um stop, você pode perder aquilo que você colocou. Agora, no mercado totalmente volátil e com uma queda brusca, verdade, você pode pular o teu stop, entendeu? Isso é verdade. Então, opções, para mim, é até mais seguro do que não... Ia lá, olha lá no negócio. Tá vendo? Ah, lá. Se você entrar aqui no dualmarket.com, além de você ver esse cara aqui, ó, você pode vir aqui, ó, cursos gratuitos, e vai no curso básico, meu cara. Que... Ah, lá. Você tem uma sessão de vídeos aqui. Eu não sei porque eu não fiz nenhum curso aí no Brasil, mas o pessoal fala que só esse curso básico aqui vale mais do que... Tem 20 vídeos aqui. Do que muito vídeo pago, teve gente que teve curso pago aí que não fala nesse básico aí. Por que eu ensino o básico de graça? Porque depois a mentoria e os cursos que a gente chama de Jedi aqui, que é o alto nível, os meus faixas pretas, daí sim eu abro turma de vez em quando, mas daí eu já quero passar o básico para a galera já no free, entendeu? Não, sim. Não, eu acompanho bastante gente que inclusive dá curso de opções, né? Inclusive o grande Marcos Saravalho, um beijo, né, para ele. Nos devendo uma visita aqui. Começou uma conversa comigo, mas não seguiu mais, né? Não, então eu trago ele aqui, a gente participa. Mas eu acompanho muito o trabalho dele, do Cabral, enfim. É que eu, por falta de tempo mesmo, não consegui parar para assistir os cursos mesmo, para ir lá e realmente eu mesmo mexer. Igual eu bem te disse, eu hoje sou uma pessoa mais de fundo, até mesmo por não ter esse tempo de ficar mesmo ali mexendo na minha carteira e não ter essa cara de mercado hoje definida do que realmente mexer com opções. Mas está no meu pipeline aí eu assisti, eu trago aqui minhas calls de opções aí para você, ô Daniel. Fica tranquilíssimo aí, que está no meu pipeline já. Tranquilo. Show de bola. Aqui, sim, é isso que eu ia falar.
A gente também, por exemplo, eu tenho uma carteira em EWZ, toda hoje ela não tem papel, toda em opções, e eu durmo tranquila, porque o negócio, o segredo está na convexidade, entendeu? Então, eu fico assim, se a biqueira cair, tá ótimo, tá dando mais lucro quando cai. E se subir também tá bom, porque a gente deixa um delta meio neutro, que significa, e a gente eu tenho opções compradas que garantem que se subir eu vou ganhar, e tenho opções compradas ou vendidas que garantem que se cair eu vou ganhar também, é convexo. Aí eu durmo tranquila também, não me preocupo tanto. Justíssimo. Mas é igual você falou, tem que entender um pouco a mais para você não fazer besteira, né? Eu tô meio receoso com tudo, entendeu? Mas é uma questão de opções, eu admiro muito quem manja muito disso, inclusive. Porque é uma área que precisa parar para ir lá. E você tá certo, para fazer besteira e perder muito dinheiro com opções é muito mais perigoso, né? Exatamente. Digamos assim. A gente já conhece muitas histórias, assim, a pessoa que não entende, pensa, estuda um pouquinho e pensa que já tá sabendo, o prejuízo é grande. Exatamente. Eu sei o quê? Eu sei conversar sobre opções. Eu sei apresentar sobre opções, sei conversar, se precisar bater um papo de 3 horas sobre opções, a gente vai firme nela. Só que eu não tenho a confiança de pegar o meu próprio dinheiro e ir lá e mexer, porque eu preciso realmente ter mais conhecimento sobre o assunto mesmo. Como a nossa praia é opção, vira e mexe, vem alguém no grupo lá da Domarket, por exemplo, no Telegram, preciso de uma ajuda, de alguma coisa, aí manda no privado e você vê, cara, o pessoal às vezes faz bobagem por pouco dinheiro. Então, tem que tomar muito cuidado. Mas isso eu acho que tem que tomar cuidado com tudo também, né? O mercado financeiro como um todo tem que tomar cuidado. As pessoas, elas, hoje em dia, inclusive, a gente tem muito caso de pessoas que elas entram direto já, por exemplo, uma renda variável maluca já, e já enfia, não, porque eu conheço essas 10 empresas aqui que eu sei que vai dar certo. Não, porque Oi uma vez estava R$120, eu tenho certeza que ela vai voltar para R$120. Ela está na outra hoje. Vida. Talvez, não sei, em algum momento pode ter que ser que volte, mas não amanhã. Né? E amanhã pode ser que caia 20%. Que é pior que isso é comprar uma empresa porque você vai pagar dividendo. Aí você compra, assim, 3 ações de uma empresa fracionada para receber o dividendo. Para ganhar 60 centavos por mês e vai virar o novo Warren Buffett. Mas, exato. É isso, assim. Para mim é pior. Mas você, Daniel, você tem alguma criptomoeda no seu portfólio? Ethereum e Bitcoin, mas eu sempre fui otimista. Na outra queda eu segurei. Eu tô com PM bem baixo, eu comprei lá em 2019, mas dessa vez eu me desfiz. Na hora que chegou nos 60 e pouco, bateu, não segurou, eu abri posição, vendi tudo e pretendo recomprar lá embaixo. Não tô otimista, não. Deixa eu falar, quem fez aquela conta na cripto que a gente deu a dica no domingo passado, eu fiz uma conta, né, e comprei um pouquinho de CRO, e lá dá para comprar. Ontem eu comprei um pouquinho só para testar com o aplicativo do cripto, dá para comprar Bitcoin. Ontem eu comprei, mas foi pouquinho. Eu tô testando o aplicativo. Ah, justo. Quem tem um aplicativo aí dá para comprar Bitcoin. Então, eu tenho as exposições que eu tenho, então bora lá. É, mas grande parte da carteira tá no stake de CRO. Ah, tá. É facinho de mexer o aplicativo da cripto. Tô aprendendo. Novas experiências, né? Mas O Jadson falando que Oi já é R$120 no metaverso. Ah, lá já foi, né? Lá já voou, já. Didi, coloca aquela foto que eu tirei ontem. Que eu joguei lá no Faixa Preta. Rafael, tem um fundo, não sei se já ouviu falar, chama Pobre 11, aqui no Brasil. Ah, no Cabral. Cabral foi. Oi, né? Oi, Conga, BBAR. O Cabral fez o que ele chama de comboio do pó. É Oi, Conga, se não me engano. Putz, eu não lembrei, não lembro qual que é o resto. IRB. IRBR. É IRBR. Não, o que eu tava falando. O que eu tinha ouvido falar era o Pobre 11. Ah, o Pobre 11. Não, uma vez, não, e numa dessas eu caio em pegadinha.
O que aconteceu foi o seguinte: o Cabral tinha falado de pobre 11 para a galera, e aí chegou, acho que foi um geometria com o Guga. Olha lá o Cabral aí. Oi, Aí, ó. Não morre mais, olha lá. É, isso mesmo, Cabral. Um beijo pra ele. É o pobre 11 mesmo, aí, ó. Um beijo pra ele. Aí, é o ETF do Cabral. E a galera, e a galera mandando para mim no chat, eu não tava raciocinando. Aí eu perguntei pro especialista ao vivo, POBR11, coloca aí pra gente analisar. Eu esqueci. Aí passou um segundo, eu falei, nossa, não, pera, é o pobre 11, assim, sabe? Quando você vem 50 tickets. É, vem 50 tickets junto. Comigo aqui também acontece, porque aqui a gente vai nessa didática que a gente faz do vou, não vou, às vezes as pessoas colocam, pedem aqui algum tique que eu não vi, aí às vezes antes de eu falar pro DJ olhar tal coisa, eu vou ali e olho se existe, porque às vezes estão falando outra coisa, já aconteceu comigo. Um tique que não existe. Essa foto eu tirei ontem no shopping aqui em São Paulo, de uma maquininha pra você comprar Bitcoin shopping, cara. Não sei se vocês já viram. Eu vi, cheguei a ver, me mandaram essa foto também. Uau! É muito interessante. Se eu não me engano, isso daí começou em El Salvador, não foi essa lógica de ter um caixa para isso. Em El Salvador tem McDonald's que está aceitando Bitcoin, se eu não me engano. Eles ampliaram lá, né? Teve uma grande essa semana aqui no Brasil, parece que vai aceitar Bitcoin, tô tentando lembrar qual que é. Agora vou perguntar meu marido. Lá em Portugal, quando eu fui comprar móvel para casa, tinha opção de pagamento com Bitcoin também. Né? Isso há um ano e meio atrás já. Então, você comprou? Hoje a casa estava... Não. 5 bilhões de reais. Não comprei. Eu mantive, é o que eu te falei. Segurei de 2019 até esse mês agora. Aí bateu lá nos 60 de novo, não deu uma segurada. Eu achei que ia dar uma virada na curva. E a primeira vez que acabei vendendo toda a posição. Entendi. Aí você vendeu. Mas hoje você tem Bitcoin Ethereum. Bitcoin Ethereum. Justíssimo. O Cabral mandou aí que tem essa maquininha no Shopping Santa Cruz. O Cabral, que é praticamente meu vizinho, inclusive. A gente mora muito perto um do outro. Ai, que legal. Essa foto aí eu tirei no shopping Vila Lobos. Ah, é um shopping mais chique. Um shopping mais chiquérrimo, inclusive. Mais pra... ali pra... Isso. Pra Pinheiros ali. Isso. Também. Foi. Cruz, eu vou direto. Eu tô esperando uma interação do pessoal aí pra ver se a gente começa o nosso voo ou não voo. Eu tenho o EWZ. Ah, e fala uma coisa para mim, Rafa. Sua exposição hoje no mercado internacional, você tem exposição em commodities? Investe alguma coisa na bolsa americana? Como tem? Ah, eu pego... Como eu te falei, né, eu sou uma pessoa mais de fundo. Então, alguns fundos que eu invisto, eles têm lá exposição internacional justamente dolarizada para conseguir também ter um hedge. É uma lógica exposta a isso, mas depois eu preciso rever a estratégia de cada um deles. Eu acho que tem VVB11, deve ter também. Sou uma pessoa muito tranquila em relação a esse tipo de coisa. As minhas exposições são... Já que você falou de exposição, me bateu aqui. Mercado americano, Rafa. Só via DR ou você tem exposição lá fora? Não, a minha lógica é mais BDR mesmo. BDR? Hoje pelo menos... Assim, eu acho que... Mas assim, eu tenho pouco BDR, eu sou mais uma pessoa de mais de fundo mesmo, ETF, do que BDR mesmo. Acho que eu tenho... Acho que eu acabei, inclusive, minhas posições de BDR. Eu tinha Disney. Tinha pego Disney 34. Ela disparou. Aí eu acabei vendendo. Mas é... Até porque o BDR, ele tem aquele problema... muito ainda em relação à liquidez aqui no Brasil, né? Porque, enfim, se você realmente está negociando algo lá fora, ou você está negociando com alguém aqui dentro que também teve a mesma ideia que você de investir lá fora, então eu acho que é isso, Daniel. E você tem BDR ou lá fora? Não. Aqui, praticamente, o JJ está 100% nos Estados Unidos. Eu moro em Portugal, não moro no Brasil.
Então, pela questão de paridade dólar real, euro real, dólar euro, para mim, acaba sendo mais interessante perder uma vez, entre aspas, fazendo a conversão para o dólar, investir direto lá do que ficar nessa brincadeira do real. Justo. Então, minha carteira hoje está quase 100% nos Estados Unidos, deixei só o dinheiro do day trade na conta da corretora. Eu apurei. Eu acho que é o Mercado Livre no Brasil. Ah, é? Tá, Kézia, acho que também. Kézia também acho que tá quase tudo lá, né, Kézia? Tá, não. Tem coisa aqui ainda. Que tô esperando entrar no lucro pra eu sair. Ela tá esperando a Oi voltar a 120 reais pra eu migrar pro Brasil. Tô esperando a Magalu voltar pra 30 reais, sabe? Entendi. Não, mas tá tranquila. Tem posições aqui pra longo prazo. E por que não, agora, né? Palavra? Hã? Por que o Rafa não tem exposição lá fora, mas via BDR? Tem um porquê ou falta de tempo, conhecimento, ou não tem interesse mesmo? Não, eu conheço, na verdade. Eu não tenho, mesmo. Não, mas teria, eu super teria, no caso, lá fora. Mas hoje, como eu montei minha carteira, ela não está... Ela não tem essa exposição em ações lá fora. Eu pensaria mais uma lógica de se for para você ter um hedge, meter logo num fundo internacional, num ETF, enfim, para fazer essa divisão, que pelo menos você vai conseguir fazer, ao invés de ter que fazer o stock picking lá fora disso, enfim. E o dólar também não está muito tranquilo para brincar, né? O dólar está 5 e pouco, né? Então, quase bateu 6. Então, mas... Aí, você tem um hedgezinho em dólar, alguma coisa, ou também não? Tem um hedgezinho em dólar. Tem um hedgezinho em dólar. Mas aí também é aquilo, né? Criptomoeda é tudo dolarizado, se for pensar. Ah, sim. Nesse ponto. Todas as criptos são dolarizadas. Então, você não pode perder de vista isso. Eu acho que você tem dois tipos de montagem, né? Você tem a montagem de risco-retorno e a montagem do câmbio. O câmbio você vai estar colocando sua grana. Então, né? Enfim. E é isso. Olha lá o EWZ aí na tela. Perfeito. EWZ. Eu tô no gráfico diário aqui. Os indicadores, Rafael, você gosta mais do price action puro? Ah, eu sou fã de Fibo, cara. Mas... Fibo. Mas te contar que eu sou fã de assistir gente colocando Fibo. Uma vez eu tava com o Ogro, inclusive, no programa, e deu pau no programa dele. Eu fui tentar colocar no meio do programa o negócio, tudo errado, que não era exatamente o que ele queria. Aí virou o maior, falei, Ogro, é melhor se colocar aqui, velho. Mais fácil aí do que, senão eu tô lascado. Mas eu sou mais um cara de Fibo, gosto muito de Fibo. E você, Daniel, você usa qual indicador? E acho que tá no mudo ali. A sobrinha ficou curiosa como é que era a live e estava aqui olhando. Olha a joia dela aí, ó. Ela acabou de dar joia. Eu gosto de Fibo. Eu gosto, tenho, principalmente day trade, eu tenho usado mais o price action puro mesmo, sem indicador. Mas com retração de 50% só, e gosto de Fibo para alvo. É o que eu mais gosto. EWZ, no diário aqui estamos num canal de baixa, não precisa, nem todo mundo que está aí no Brasil está vivendo isso aí na pele, não tem nenhum sinal dado. O último sinal dado foi aqui no diário, no dia 23 de novembro, porém, no último candle, acabou revertendo e foi estopado. Mas quem entrou na primeira baixa dada lá atrás, na realidade foi um retorno à média, a baixa foi dada aqui, já saiu dos 41 e está até agora coletando o lucro aí, com o EWZ abaixo dos 29. Nada no diário. Só para o Rafa saber, Rafa, esse daí é um algoritmo próprio aqui do pessoal da Domarket, do DJ, que ele desenvolveu. E aí esse algoritmo dispara um sinalzinho num robô no Telegram para o pessoal que faz parte, por exemplo, do Faixa Preta, que é o nosso grupo de... Será a nossa sala ao vivo, entendeu? Todo dia. Entendi. Por isso que tem a setinha do algoritmo aí. Você tá em 1, 2, 3, para cima, para baixo.
Entendi. Nada no mensal no momento, nenhuma reversão, nem no mensal, nem no semanal. Alguma expectativa okay, chegou a ver? Nada. Alguém viu alguma coisa que eu não vi aqui? Eu vi um short. Esses dias eu não tenho visto nada aqui, só passeando. É. Deixa eu te falar. Próximo vamos papel. Ver. FXI. Esses papéis a gente mexe todo dia, vocês ainda estão pedindo para avaliar aqui, mas tudo bem. É, o pessoal que pediu. Quem pediu aqui. Foi... No mensal iniciou um ciclo de baixa. FXI. No, nada no semanal, já tinha dado na semana do dia 26 de junho. A baixa ainda permanece? E no diário também sinal de baixa. Opa, faz tempo que eu não pego um indicador que dá nos três times gráficos aqui uma convicção direcional. Tem alguma opinião sobre China, Rafa? Eu? Pô, tem até medo de falar, hein? Brincadeira. Um beijo pra China. Jinping, amamos você. Um beijo pra todos aqui. Não, amo mesmo, pelo amor de Deus. Não, mas, ó, aqui, ó, pelo amor de Deus. Mas, não, assim, eu acho que, de novo, JJ, eu acho que nenhum lado tá com cara. Eu acho que é muito, muito complicado a gente tentar ter uma cara agora de mercado, China incluso, né? Então, tem que ver aí. O indicador ele é muito claro em relação a isso. Eu acho que agora também está um movimento muito global em relação às variantes. Se a variante vai rolar. O Daniel está em Portugal, por exemplo, pode falar para a gente como é que tá lá, inclusive, aí, a vacinação. Portugal é o país que mais vacinou, se não me engano, na Europa inteira. Né? Portugal chegou a 90% de vacinação do público-alvo, né? Público que seria o alvo da vacina mesmo. Os casos estão subindo, está subindo discretamente, por exemplo, o número de internações, etc. A gente já estava liberado de usar máscara na rua. Semana passada voltaram tudo. Festas programadas já foram canceladas, mesmo, por exemplo, festa de fim de ano, fogos, etc. Eu moro em Braga. Lá em Braga já está cortado. Então, lá existe uma preocupação muito grande quanto a isso. Eles, acho que eles estão prevendo um cenário bem ruim e já estão dando uma brecada. Quem pode trabalhar em teletrabalho é obrigado agora a trabalhar em teletrabalho. Antes era quem queria, agora não. Se você pode, é obrigado a teletrabalho. Então, essa questão da Omicron já está pegando. Teletrabalho é home office? É, teletrabalho é home office. Eu tinha esquecido o pedido do Márcio, é IWM. IWM deu um retorno à média aqui, o que para mim é bom, mas acabou no dia seguinte aí caindo um pouquinho. Deu o setup 2 de baixa. O Márcio está comentando que tem um suporte aí por volta dos 211, confere. A própria média, né? É, tá em 211. Tá perdendo. Eu sempre, eu não tento gravar preço, né? Se eu jogar aqui no semanal, eu joguei uma área, tá? Então tem essa área aqui tá no 206, o que ele chamou 211, vai se lá saber se é a mesma coisa ou não. Eu tento jogar uma área, não tento jogar um preço certinho, mas a média de 50 tá lá no 215 e a o CAMA, nossa média ajustada, está em 192. E deu no semanal o setup de baixa. Né? Encerra-se um ciclo no TTM Squeeze. Aqui também fala que é baixa, então os indicadores em IWM estão mais para baixa do ativo do que para alta. Parabolic SAR virou no mensal e o nosso nossa CAMA aqui, quando eu falo para não se expor quando ela ativa também, já está indicando baixa aqui. Tá? Então a situação de IWM já não é tão boa quanto a de SPY, por exemplo.
Você pode ver que aqui o SPY ainda não atingiu o ciclo de baixa. Temos o mesmo recado do Cama aqui, ó, para não se expor no mercado. Deu um retorno à média lá atrás, acabou sendo estopado. Mas o RSI também está falando que é venda. Só que quem está sentindo demais agora, típico de um fim de ciclo, em comparação às 500 tops, são as small caps. É um mercado bem mais volátil. Você tem um ATR de 23 no 23 pontos no SPY. No ATR do IWM, 18. Só que você tem 18 para um papel que vale 200, enquanto no outro você tem 22 para um papel que vale 400. Então, isso aqui seria dizer que é quase duas vezes mais volátil para um índice do que o SPY. Né? Lembrando que aqui a gente fala em pontos, então não está em percentual, mas trazendo em percentual a gente vê o quão volátil e sensível está a sanção a questão das small caps. Algum comentário aí, Rafa? Não. Forte abraço. Brincadeira, não. Realmente, né, em relação a small caps, elas vão tomar um baile maior na queda, né? Não vai ter jeito. A gente tem aqui no próprio Brasil o Small 11, depois dá para a gente tendo uma olhada, ele está sofrendo também, né? O SM... L11, isso. Você vai ver aí, ó. Ele tá complicadinho. De... Deixa eu pegar. Bateu na média de 200 aqui. Para quem gosta de operar martelo e perda de sinal, perdeu a força vendedora aqui, ó. O TTM Squeeze formou um martelo, o RSI está indicando compra da reversão da média de 200. É um trade clássico para quem gosta de operar. Não sou o cara que opera isso, mas para quem gosta de operar, reversão é um martelinho deixado na média de 200. Ó, mesma coisa aqui no mensal. Só que no mensal fez exatamente a mesma figura, num topo ascendente, com a média de 50. Mas esse aí o Cama já está falando, não compre. É, a exposição está falando para não se expor. Mas não, esse é o tipo de setup que eu faço, né? Então não é todo mundo que opera o setup que eu faço. Mas não quer dizer também que... O importante é você ter um setup e saber conhecer o ativo que você está fazendo. Então não, tem gente, por exemplo, aqui não deu entrada, mas algum setup deu e a pessoa entrou e foi lucrativo. Então eu não tenho a resposta para todo e qualquer tipo de setup e ninguém vai ter, né? Sim. VIX. Alguém pediu o VIX. Mas olha, aqui está uma figura bem interessante que não tem no IWM. Foi esse martelo que foi deixado aqui, esse com. Talvez você desconsiderar um falso comprimento, mas sei lá, dá para... Tem mais proporção dele ir buscar novamente esse topo aqui do que o novo fundo. Mas é relativo. Vamos ver pelo menos aqui, está no mensal, nos próximos 3 meses? Porque é típico do nosso setup 2, né? O Márcio comentou. Um fechamento, 2 fechamentos, 3 fechamentos, 4, 5. E se ele for buscar, eu acho difícil, mas se ele for buscar o rompimento desse pivô, aí a situação tá feia globalmente mesmo. O Márcio comentou se uma Brooklyn Butterfly na Put de janeiro seria uma boa. A gente tem, Márcio, né? Para IWM? Creio que sim. É, então, pode ser uma boa. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui o... Eu tô com todo e qualquer tipo de time frame avaliando o IWM, até mesmo que a venda de prêmio tá bem boa, interessante. Né? É. A ponto de eu estar deixando o SPY aí um pouquinho de lado. Tá carregando aqui. Enquanto isso, eu vou... Vamos ver no próximo, enquanto carrega? Até a resposta lá pro Vitor Ribeiro. Vitor, você... Entrou no CDM, tá perdido, por onde começa, cara? Primeira coisa, entra lá, assiste
entra no canal do Telegram, que é no canal do Telegram, você pode tirar qualquer dúvida que você tenha, e mesmo tô perdido, como é que eu faço, a gente responde lá, fica tranquilo aí. Sim, e começa as aulas lá do comecinho mesmo, lá no... Nesse canal você vai ter acesso à aula 1, aula 2, os módulos, vai fazendo os módulos devagarzinho que você vai se inteirando de tudo que a gente tá falando, viu, Vitor? E qualquer dúvida no canal do Telegram. Na Hotmart, Vitor, se você não tá no canal do Telegram do CDM9, na Hotmart eu acho que tem tipo assim, tipo módulo 0, uma apresentação, seja bem-vindo, fique calmo, alguma coisa desse nível. Lá tem um link que você clica e entra para um grupo, um canal do Telegram que é só dos alunos do CDM9. Isso. Ô, Rafa, vou fugir dessas perguntas. Como é Oi. Que é trabalhar nessa parte do BMC News? Mas você diz em que sentido? Cara, eu... No sentido que você pode falar e perder o emprego amanhã. Imagina. Não, porque assim... A gente... A TV americana é mais acostumada a ter uma coisa com a cara do BMC News, que vai falar sobre finanças, investimentos, Sim. bolsa. No Brasil, a gente é muito carente dessa coisa. Eu cresci, Sim. no máximo, era aquela coisa... No Jornal Nacional, boa noite, a bolsa... O Ibovespa fechou em leve alta de 0,18 a 6 mil pontos e acabou, né? Cara, deixa eu te falar. Bom, eu sou fascinado pela BMC, eu já falei isso várias vezes, eu amo muito trabalhar na BMC, justamente por ser um projeto que eu acho que é muito necessário no Brasil. Eu acho que precisa ter um veículo sem viés, sabe, independente, para falar de mercado financeiro, para levar o conhecimento às pessoas da melhor forma possível. Eu sou uma pessoa que, você pode observar, eu não falo economiquês. Eu tento a não falar economiquês, porque eu não quero que a uhum. pessoa que esteja me assistindo, ela se sinta meio longe de mim, entendeu? Não, eu quero que ela venha e converse mesmo, vamos bater um papo, vamos junto. Tem especialista que vai no meu programa e fala, esse assunto é difícil, então fim está explicando para minha avó que tem 70 anos, sabe? Então, para realmente a gente conseguir levar o conhecimento financeiro às pessoas. Eu já passei por alguns lugares, né, algumas casas de análise que são completamente distintas uma da outra, que não se bicam, inclusive, e eu sei o quanto que é necessário você ter um veículo independente para levar a informação, né? Então, lá a gente ouve todo mundo, todas as casas, todos os bancos, todas as empresas, para virem realmente, para a gente conseguir agregar as pessoas isso. Eu sou muito grato à BMC também pela oportunidade que eles me dão, né, todo dia, né, de poder trabalhar lá. Enfim, uma honra muito grande poder apresentar os programas que eu apresento, poder trabalhar com quem a gente trabalha, que está todo mundo muito motivado nessa missão mesmo, de conseguir levar o conhecimento do mercado financeiro ao máximo de pessoas possível, sem viés, independentemente e da melhor maneira possível, né? A gente tem uma grande programação de quase 12 horas, não acho que mais de 12 horas, se não me engano. Uhum. Fica 24 horas no ar. Então, só os programas que eu apresento, cara, são completamente diferentes uns dos outros. E tem outros programas na casa, enormes, inclusive, que... E todo mundo tem seu jeito de falar sobre economia, todo mundo tem sua maneira de poder agregar a esse conhecimento, esse debate. E volta muito o que eu tinha te falado no começo, né, o Daniel, da diversificação de conhecimento. A gente preza muito por isso. Né? Uhum. Então, vai todo mundo. Se a pessoa é o maior Warren Buffett da história, na lista fundamentalista da história, que não rela em day trade, tudo bem. Se ela é o maior day trader do planeta Terra, sabe? Ele tem 85 computadores, é a bate-caverna do cara, só de day trade, tá tudo bem. Ele pode vir, ele deve vir, inclusive, para vir conversar, sabe? Para vir, enfim, ter esse espaço de discussão realmente e a gente conseguir crescer como sociedade, né? Como brasileiros mesmo, que ainda falta muito para a gente conseguir evoluir, economicamente falando, nesse sentido. Uhum. É uma honra enorme, cara. Eu gosto muito de trabalhar, eu já falei isso várias vezes. Eu gosto muito de mercado financeiro.
E eu acho que eu sempre estou sabendo menos do que eu deveria saber, sabe? Por mais que eu vá consumindo, eu vou falando, cara, não, pera, ainda falta alguma coisa que eu preciso aprender, falta alguma coisa que eu preciso aprender. Então, é por isso que eu gosto. Eu te contar, eu não era nada bom em matemática no colégio. Eu passava com... Eu sempre fui nerd. Então, eu passava com 8. Um 7, um 8. Mas eu não era, assim, o maior aficionado de matemática do planeta Terra, sabe? Amo isso. Então, eu tenho que fazer jornalismo. Eu gosto de esporte. Eu sou jornalista... Eu era jornalista esportivo. Só que... Ó, oh, Alex. Alexandre, um beijo pra ele, inclusive. Nossa, eu amo esse cara. E aí, o Alex é outro também, maluco pro mercado financeiro. Nossa. Aí, junto os dois, fica lá batendo papo. A gente fazia umas lives, inclusive, no Instagram, a gente tem que voltar a fazer. A gente fica batendo papo, se deixar 5 horas de mercado financeiro, a gente vai ficar. Então, voltando um pouco, eu acho que... O Alex, só para avisar o Alex aí, que as portas estão abertas, sabe? Me manda uma mensagem lá no Instagram, a casa é sua, e vamos trocar uma ideia aí. Vamos trocar uma ideia. E assim, né, Daniel... A BMC, ela junta muito, muita gente, sabe? Uma galera que veio de TV, que não era muito de mercado financeiro, uma galera que é de mercado financeiro, mas que não era muito de TV. Então, vai todo mundo se ajudando, todo mundo nessa, todo mundo junto, sabe? Muito empolgado para realmente conseguir crescer e conseguir fazer os negócios darem certo, sabe? E é muito isso, assim. Eu acho que é por isso que eu gosto muito desse projeto. Eu acho que esse projeto tem muito futuro e, obviamente, eu quero estar nele. Né? Obviamente, eu quero estar... Tá dentro desse futuro aí. Eu sou aluno do Saravá. Aluno, vai. Eu sou da turma do Saravá no Small Caps Exponencial. Já participei de uma turma dele e gosto bastante do Saravá. O Saravá é sensacional. Um beijo para ele. Ele mora pertinho de mim também. Beijo enorme pro Saravá, inclusive. Toca a campainha dele, sai correndo e fala que foi o GG, por ele não ter respondido. Por não ter respondido minhas mensagens. Um dos únicos caras no planeta Terra que, assim, todo mundo gosta do Saravalli. É impossível você não gostar do Saravalli. Assim, é impressionante, cara. Ele é sensacional. É um cara super atencioso, super inteligente, super, sabe? Pô, bacana. Eu gosto muito do Saravalli, cara. Você vê que ele é realmente um cara, assim, iluminado mesmo, sabe? Não só ele, como, assim, pelo menos eu não vi ninguém na BMC que não seja assim. Acho que tá todo mundo nessa junto pra conseguir realmente fazer as coisas darem certo, sabe? Ou posso estar tendo uma análise completamente errada e todo mundo se odeia, mas eu, pelo menos, eu tenho essa noção. Pelo menos eu gosto, eu pelo menos acredito que seja assim que as coisas estão funcionando, né? Então, é isso. Claro. Show de bola. Eu acho que seria muito difícil as coisas darem certo e todo mundo se odiasse, né? Eu acho que seria, assim, importante trabalho que a gente faz, né, na BMC, né, enfim, tem várias coisas que a gente faz, acho que se as pessoas não gostassem uma das outras, a gente não iria crescer como... Não perdura. Não perdura, né, isso é verdade, tem jeito. Vamos lá, eu falei das borboletas, as BWBs, aqui tá no Russell, mas é no índice cheio, né, RUT, mas o IWM seria a mesma coisa. Tem borboleta de longo prazo, médio prazo, curto prazo, ó. Alguns trades que, se vocês já estiver disponível, lembrando que isso aqui é RUT, né? E no RUT eu tô com risco máximo por tranche, por trade aqui, de 4 mil dólares, né? Mas isso, o papel tem que vir abaixo aí dos 2.120. Minha intenção é não segurar até o vencimento. Ele vence agora no dia 10 de dezembro. Se o papel explodir, que é o que eu não estou dizendo que é o que vai acontecer, mas pelo menos o mercado futuro está dando uma alta. Novamente, extremamente volátil, né? Eu posso sair com crédito recebido, que foi aqui por volta de, em algum lugar aqui, 300 dólares recebidos. E se ele ficar zigue-zagueando entre o 2,120 até a área da tenda de 2,220, ou seja, tem 100 pontos para ele ficar oscilando aqui, eu posso tentar buscar, arriscando 4 mil, os 8 mil aqui da área de pico da borboleta. Lógico, não vou vender sonho, a gente não fica até o final e não espera ganhar aqui no miolo, mas já com esse trade já mostra aqui uma simetria onde arrisca 4 para levar 8, bem significativa para 7 dias apenas de trade, tá? E tem outros que a gente acaba segurando por mais tempo. Esse aqui foi aberto lá atrás, 69 dias.
O trade veio contra a gente, está ainda contra a gente, está com 14%, 15% negativo. Aqui é skin the game, ô, Rafael. Então a gente mostra lucro, mostra prejuízo. Olha o Batman. Não tem problema, não. É certo. Olha o Batman. Mas qualquer retorno ou queda da volatilidade, hoje a gente volta aqui para o 0x0, reavalia o mercado ainda, mas tem ainda muito tempo. É, essas opções aqui vencem no dia 31 de janeiro, tá? Então, isso, essas são algumas possibilidades. E se tudo continuar dando errado e esse papel cair, a gente tem uma posição redeada lá no IWM, que no índice você não compra papel, mas aqui você compra papel. Que eu sou obrigado a comprar o papel, se o papel que hoje está custando, isso falando de índice como um todo, 214, se ele for abaixo lá para casa dos 180, eu sou obrigado a ficar com o papel, mas se ele sair da minha área de trade e começar aqui a uma queda maior do que 10%, eu já tenho um lucro de $6.500 daquelas posições que deram errada lá atrás. Então dá para dormir tranquilo aqui, ô Rafa. Vamos supor, ó, o papel hoje que custa 214, foi a última cotação. Se ele cair a 180, eu vou comprar, eu quero comprar, então tem uma ordem de compra aqui. Abaixo de 180 eu tô perdendo, né? Uhum. Se ele ficar entre 180 até uma queda de 10% do índice, eu levo aí 6 mil e poucos dólares para cada operação que eu fiz. Lembrando que daí na outra operação eu perco 4. Então eu perco 4 lá, ganho 6 aqui, saio com 2 no total, se der errado. Se der certo, ela ficar na região de um sigma, dois sigmas zigue-zagueando nesse intervalo de tempo, a busca lá era $8.000. Então, $8.000. Quanto eu aportei? Recebi 130. E se ele passar daqui, eu recebo 130 da outra operação, mais 896 dessa operação aqui, então. Então, eu estou bem contente, independentemente do cenário. A gente ou ganha pouco, ou ganha muito, ou é obrigado a comprar o papel, num caso de valor muito baixo do papel. Por isso que assim que eu gosto de dormir, entendeu, Rafa? Entendi. Não, tá certo. Tá certo. Ó, o Cabral aqui tá falando que não gosta de todo mundo da BMC, não. Bom, aí tá vendo? Pode ser que eu tenha uma análise. Pode ser que o Cabral não gosta de mim, fazer o quê? É a vida, né? Mas eu gosto dele, né? Então, aí eu falando que eu gosto de todo mundo. Não posso fazer muita amanhã, coisa. Amanhã ele deixa no programa dele da 7 um código para saber quem é a pessoa que ele não gosta. Ah, eu quero saber se me manda no zap depois, o JJ. Mas é isso aí. Mas eu gosto de todo mundo, pelo menos. Eu posso falar para mim, eu gosto de todo mundo, mesmo lá da BMC. É um prazer enorme trabalhar lá. É isso. Maravilha, maravilha. JJ, vamos para o próximo? Vamos. É VIX. Eu não avalio VIX graficamente, porque não faz o menor sentido. Eu já falei isso algumas vezes. VIX é batimento cardíaco. Então, é como mostrar a oscilação do mercado temerária. Não tem nexo. É muito subjetivo. É a volatilidade na região ATM das 500 maiores empresas. Está em tendência de alta? Está em tendência de alta. Mas quantas vezes ele deu um candle só de alta? Então, isso aqui é totalmente empírico e sem uma lógica de tendência, tá? Ok. Mas eu não tenho muito o que ver aqui, não. O Jadson pediu pra gente ver a prata. Prata. Prata no diário deu uma reversão aqui, um sinal de reversão à média. A média hoje está no 21, lembrando que poucos tempos atrás, né? Igual foi passado aí pro cliente, né, Dani? Já caiu, desde quando foi passado, já caiu mais de 15%, ela estava lá na casa dos seus 24, 25, então ela atingiu aqui o fundinho em 20, deu um primeiro sinal de reversão, compra no diário, no semanal nenhum sinal, ainda permanece a baixa, deu um sinal lá atrás no dia 8 que acabou sendo estopado, né? Então lembrando que não existe setup perfeito, esse é um ponto bem legal, eu mostro aqui que deu setup de alta e fomos estopados, não deu certo. E nosso mensal ainda continua no game, deu setup de alta lá atrás, mas não reverteu. Então, se você é
promissor da prata, dá para buscar lá os seus 28 de volta. E, se acredita no curtíssimo prazo, é a única coisa onde deu sinal aqui de uma possível reversão à média. Nem é alta, hein? Reversão à média. De duas coisas na reversão à média, sempre é bom trazer. Ou o preço sobe até a média, ou a média cai até o preço. Ou vice-versa, eles vão se encontrar em algum caminho por aqui. Isso. Mais um, Petro 4 agora. Petro 4, foi dado um setup de alta no dia 23 de novembro, uma nova entrada no dia 29 de novembro e permanece alta. É, para quem gosta, vamos lembrar lá do ogro que o Rafa falou, e quiser brincar com uma possível retração. Tá bonita, né? Eu tinha feito uma Seagull na Petro aqui no Brasil, mas a vendida tinha vencido, a put vendida tinha vencido no vencimento de novembro e estava só com as calls. Aí nesse dia, com essa subidona aí, eu falei, ah, não vou ficar com essas calls aqui não, realizei lucro em todas. E subiu mais na sexta. Mas tá bom, como se dizem, dinheiro bom é dinheiro no bolso, né? Sim. Gol feio é o gol que não entra. É verdade. É, aqui tá o reverso, mas é só para pegar as demais áreas, mas tem respeitado bastante. Tá numa outra zona de fibra aqui, dá para buscar lá 29,59 ou está aí, foi dado o sinal de entrada lá atrás no diário, no semanal ainda não tem nada e no mensal permanece o sinal dado de alta há 2 meses atrás. Então, quem entrou no chamado que foi dado há 2 meses atrás, no dia 1º, aqui da semana do dia 1º de outubro, entrou com o preço a 23 e o papel agora está a 28,76. Muito bom. Tem uma brasileira que sexta-feira deu um pulo. Já acabaram os papéis, GD. É a Melio. Você viu, o Rafa? Sexta-feira? É Cash 3. Cash 3, né? Cash 3. Foi aí, GD. Nossa, o que é isso? E um dia, acho que foi 30%. Não sei. É, acho que foi na casa disso mesmo. Até no Ibovespa, inclusive. Cash 3. Isso aqui? Aham. Uhum. Olha aí. Ó. Nessa subida toda aqui, se ela continuar com mais uns 10 quilos desse, ela repara o que ela deixou em agosto do ano passado, desse mesmo ano. Exato, né? Mas ela tá faltando a conta agora, Amélios? 4 e pouco, DJ? 3,42? 3,42. Ela chegou a bater 12, né? Ah, tá ali. É isso mesmo. Chegou a bater 12, né? Uhum. Alta. Tá nesse quinto aqui, que era 12,81. Falta subir quantos por cento para chegar lá de novo? Alguns 300, vários. Já subiu 30%, mas 300% ela alcança. Mais 400% ela alcança. É, falta pouco. Fé na Cash 3. É, não, eu não tenho, graças a Deus. Nada contra quem tem, tá, gente? Conheço gente que tem. Conheço gente que tem. Eu não tenho, mas conheço gente que tem. Já colocou esse papel? Pergunta aí, o Cabral, você já colocou esse papel no pobre ontem? É, Cabral. Crash 3, né? Crash 3, né? Vamos chamar de Crash 3. É Crash, é. Crash 3. Mas eu acho que essa subida... Falaram que parece que a empresa foi vendida e vão tirar ela da bolsa. Alguma coisa assim, teve uma notícia, não teve? Desse nível? É, foi uma notícia de sexta-feira, eu não lembro exatamente, que teve um monte de coisa. É. Não, a notícia que ela ia sair da bolsa já é anterior a isso. É, mas acho que foi o resultado da média, não teve alguma coisa assim, GMV, algum negócio assim, eu tô confundindo alguma outra coisa. Não, só achei interessante subir 30%. Olha lá, mandaram minha própria mensagem aí, que eu não gosto do... Eu que apertei. Cabral. Perguntei pro Cabral se ele não gosta de mim, ele falou que não gosta de todo mundo, eu falei, você não gosta de mim? Pode falar, não tem problema não. Eu gosto do Cabral, sempre falei, gosto de todo mundo.
Ó, pra show quem, de quer, bola. Quem quer saber o resto da fofoca, tá aí o endereço, ó, amanhã. É. Não, ó, o Cabral amanhã, vai contar. Às 16h, fica bem depois do programa do Cabral. O Cabral conversa comigo, a gente tira isso daí ao vivo. Então, amanhã, não tem problema, não. Vamos descobrir. Ó, vamos lá fazer o UFC no, na, da BNC. Já tem um corner. É, ó, o UFC é da BNC. Não, pô, mas eu adoro o Cabral, imagina. Que isso? Será que vai. Amanhã tem bolsa seu Manuel, Cabral? 7h10 ou não? É, vamos ver. Bom, não estou vendo mais perguntas, não estou vendo papel para ser avaliado. Então, isso indica que devemos começar as nossas considerações finais. Eu vou passar aqui, seguindo. Os últimos serão os primeiros, a Lady First. Ladies First, então. Kézia, suas considerações finais. Okay. Muito obrigado. Então, Rafael, obrigada pela companhia, obrigada por tudo, obrigada a todo mundo que está assistindo a gente, que ficou aqui até o final, desejo uma ótima semana, bons trades para todo mundo, nos encontramos amanhã na hora do game, quem puder assistir no nosso canal do YouTube, ao vivo. Tchau, tchau. Ao vivo operando, Dani, suas considerações finais. Bom, valeu pessoal, obrigado Rafael por ter participado, é sempre bom ter um convidado aí para iluminar a nosso Domingão da Opção. Apesar do nome ser Domingão da Opção, a gente gosta como você. Na BMC, você gosta de todos os lados. Aqui a gente também não fica só fechado ao pessoal que é de opções. A gente gosta do cara de opções, o cara buy and hold, o cara que tá na mídia, o Cabral, a gente gosta também do Cabral, viu, Cabral? Até do Cabral a gente gosta. O Cabral já participou daqui do... Do campeão, de bola. Valeu, pessoal, por estar aí acompanhando a Duo. Vai lá, se inscreve, dá o like, ajuda o canal a crescer. E obrigado pelo tempo aí que o pessoal dedica para a gente aí no canal, que é a coisa que hoje mais importante que a gente tem é tempo. Eu vim aí escondido uma semaninha aí para aniversário da avó e tal, e, putz, cara, vou falar que o tempo faltou. Faltou, não deu para fazer metade do que eu queria, mas volto para Portugal tranquilo que fiz o máximo que deu. Acontece sempre comigo também, Dani. Antes de eu deixar a palavra final aí com o Rafael, eu queria já deixar registrado aqui mais uma vez, Rafa, muitíssimo obrigado por ter atendido o convite, tá? É, vamos estreitar esses laços aí. Quem, qualquer colega teu lá, eu acompanho o canal da BMC, fui lá, me inscrevi em mais de um usuário, e foi aí que a gente começou a trocar ideia, né? Você falou, tá faltando pouco aqui para atingir. Eu falei, cara, eu vou com os outros usuários aqui assinar em todos. Daí assinei em todos. Gosto pra caramba do canal. Gosto da tua perspectiva de mercado ainda. Não sabia que você só tinha 20 anos. Então é uma ótima surpresa, uma surpresa muito boa. Queria dizer que, cara, só minha casa é sua casa. Então você tá aqui na Duo Market com vaguinha garantida sempre que quiser. A casa é sua, pode chegar para fazer o que quiser, trazer quem quiser, e vamos estreitar esse laço aí. Muitíssimo obrigado mesmo pela tua participação, e para o pessoal que ainda não te conhece, não segue a BMC, não, como é que faz aí para te achar nas redes sociais? Show de bola, DJ. Bom, eu que agradeço o convite, aí adorei o papo, muito bacana mesmo, quando precisarem, pode chamar, né? Vamos estreitar mesmo esses laços aí, enfim. Bom, para me achar nas redes sociais, o Instagram é @RafaelMendesLara, tudo junto. Tranquilo. É, siga a BMC News, @bmc.news. É, também temos o nosso canal no YouTube, né? B, né? De bola, M de Maria, e aquele E, que é meio. Comercial sertanejo. É aquele E, enfim. E C, News. Você joga aí no YouTube, você vai achar. Vocês vão adorar lá. É, podem também, né, me encontrar nos meus programas lá, né? Top News, no Geometria, no Dia, no Crypto News, enfim, estão super convidados. E é isso aí, DJ, quando precisar, tamo aí, obrigado, Kézia, obrigado, Daniel, obrigado, DJ, obrigado a todo mundo que acompanhou a gente aí, e vamos que vamos, e bons trades, adorei a frase, bons trades para todo mundo aí essa semana. Bom, aí, mercado, tem cupom. Ah. Tem cupom, amanhã, por volta das 11 horas da manhã, estaremos aqui operando ao vivo nesse mesmo bate-canal, e muitíssimo obrigado, vejo vocês até amanhã, fui, valeu! Tchau, gente, obrigado.